Culpado. Viana do Castelo, 20 de agosto de 2005. 891 hectares de terra queimada. 712.800 árvores ardidas. Tudo começou com um piquenique. Não seja culpado de um crime como este. Neste verão, na floresta, não faça fogueiras, não atire cigarros para o chão, não lance foguetes. Em caso de incêndio, ligue 112 ou 117. Portugal sem fogos depende de todos.